Parece, claro! Não se esquece, né? Mas se para cruzar De aquele novo. degrau. É muito legal assim a tipo, Uma vez eu trouxe o falcão da. Já está na hora? Fala para ela da caneca, não esquece lá da produção. Ah, não, tá. o... Isabel, nós não vamos sortear, tem uma caneca ali que o doutor. Ernesto vai doar para o primeiro telefonema, tá? Ah, boa noite, você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da nossa TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, das 18h30 até as 19h. Então a gente começa logo depois do radar, termina a boa música do Radar e nós já estamos no ar aí para tratar de diversos assuntos. Eu, às vezes, até nem repito os assuntos que nós tratamos aqui, porque, claro que vocês já sabem, né? Hoje, por exemplo, nós vamos falar, é quinta-feira, nós vamos falar de direito de família e sucessões. E eu já, já vou dizer para vocês quem é que vai nos acompanhar no programa de hoje. Mas eu quero pedir licença a vocês para antes é, anunciar é, como é que vocês devem fazer para perguntar aqui para o programa, porque nós, basicamente, respondemos as perguntas que vocês mandam. Então, vocês podem mandar perguntas pelo e-mail que é consumidorempauta.com.br. Podem também telefonar para o nosso telefone fixo, que é o 32301530, 30, ou então podem mandar um WhatsApp para o prefixo é 51, vocês sabem, né? Porto Alegre, 51 o prefixo, o telefone é 985-946-773. Vou repetir, 985 946 -773. Se vocês quiserem assistir esse programa ao vivo também na internet, é só acessar www.tve.com.br e clicar numa abinha que tem ali escrito TV ao vivo. Clica ali e já está o programa no ar. Vocês podem assistir no telefone, em casa, no computador, como vocês quiserem. Tá bem? E agora eu tenho uma grande novidade para vocês. É verdadeiro, Agora eu tinha parado de falar, mas vou falar novamente. A partir do dia 16 de março, 16 de março, uma segunda-feira, o nosso programa terá 45 minutos, além dos. É... Nós, hoje nós temos 30, mas teremos a partir do dia 16 45 minutos. Tá bem? Eu vou dando detalhes para vocês aí durante a programação aqui do nosso Consumidor em Pau. É uma boa notícia, tenho certeza absoluta. A gente vai ter mais tempo para falar com os advogados e convidados, fazer perguntas e atender os nossos telespectadores, que assim não vão ficar tão bravos comigo, né? Porque pensam que às vezes eu esqueço de fazer as perguntas, mas não esqueço, não, elas ficam guardadinhas ali. Tá bem? Em seguida a gente fala. Hoje eu tenho o prazer de falar sobre família e sucessões com o doutor Ernesto Neto. Boa noite, doutor. Boa noite, Muito Machado. Bem. Tudo bem? Tudo bem. doutor Ernesto hoje vem numa elegância ali de azul marinho, <laughs> né? Ah, estou dizendo, esse programa aqui peca por muitas coisas, mas também tem muitas coisas boas. E uma delas é ver o doutor Ernesto elegantemente vestido aqui para fazer o um programa com a gente. Isso em homenagem a você. Não é, ah, claro a você. que sim, né? Tem que se apresentar bem para o público. E a presença do doutor Ernesto é tão importante para nós que, inclusive, hoje nós vamos. Ele trouxe e ele vai doar uma caneca que é igual a essa aqui, exatamente igual a essa. Essa caneca do programa Consumidor em Pauta, que é a caneca da TVE, tem o logotipo da TVE aí. Né? Essa caneca vai ser sorteada, vai ser sorteada não, vai ser doada para a primeira pessoa que ligar para cá. Tá bom? Só que a pessoa, a pessoa que for sortear, que for que ligar para cá e ganhar a caneca, ela terá que subir aqui o um morro, ver no nosso departamento de marketing e vai pegar a caneca. Tá bom? Ao longo do programa eu vou anunciar quem é que ganhou a caneca que o doutor Ernesto estava oferecendo. Um grande abraço para a Erechim, que está nos assistindo através do canal 13. Doutor Ernesto, eu falo aqui que tem muita pergunta, mas eu fico falando aqui que não acaba mais também. <laughs> mas tem que explicar para todo mundo, porque senão eles ficam achando que eu não estou explicando direito. A primeira pergunta, doutor Ernesto, é da, de, um, de uma telespectadora anônima que mora na cidade de Parobé. Ela diz o seguinte: moro com meu companheiro faz dois anos, faz dois anos ambos divorciados. Ele tem um filho maior de idade que mora com a mãe em outra cidade no estado. Eu tenho dois filhos maiores com meu ex-marido. E essa telespectadora anônima que quer saber que direitos ela tem tenho na atual situação, caso algo venha a acontecer com o companheiro dela. Bom, é, boa noite para a senhora. É, o que que a gente entende quando que acontecer quer dizer falecer, né? Yeah. No falecimento dele, quais são os seus direitos? Hoje a, a, a comunhão estável, né, a união estável, desculpa, tem o mesmo regime do casamento. O, no caso do, da senhora, seria a comunhão parcial de bens. Porque vocês não formalizaram e, ao formalizar, poderiam, se quisessem, escolher um outro regime de bens, tal qual acontece no casamento. Mas, como não escolheram e nem fizeram nenhum contrato de união estável, incide o regime da comunhão parcial de bens. No caso do falecimento do seu companheiro, a senhora teria direito, então, aos bens adquiridos após a sua união, após iniciar esse relacionamento, a metade dos bens, como meação, não, não seria a herança, seria a meação. Todos os bens adquiridos na constância da união estável, nesse regime de bens, metade para a senhora, metade para o seu falecido companheiro. E a senhora também terá direito, em concorrência. Com o filho dele, aos bens que ele tinha antes de uh, vocês começarem esse relacionamento. Então, todos os bens que ele tinha anteriores, vão, como ele só tem um filho, que a senhora relatou, vão ser divididos, neste caso, metade para a senhora, metade para o filho dele, dos bens anteriores. E a... Aqui não diz, é, ele, ele mora com a mãe, a mãe dele não tem nenhum direito. Não, a... não, a, a ex-mulher, nesse caso, não tem direito não, nenhum. A ex-mulher, quando, na ocasião da separação lá deles, lá atrás, ela levou a ameaça dela. Ah. Né? A partir de então, rompe-se os vínculos, não tem mais nenhum direito na herança dele. Eu estava falando aqui em comunhão parcial de bens, né? É, existe algum outro tipo que ainda seja... Uh, admitido pela justiça quando, quando há um casamento? Sim, sim, a pessoa pode escolher uh, o regime de bens que quiser na ocasião do casamento ou quando inicia a união estável. Então, o mais comum, quando não, ninguém escolhe nada, é o regime da comunhão parcial de bens, que é aquele que é o seguinte: se a pessoa se separa, o que tinha antes é só da pessoa e o que constituíram a partir da data do casamento, o patrimônio que adquiriram a partir daquela data, divide meio a meio. Mas também tem o que era mais usado antigamente, que era o da comunhão universal de bens. Esse aí, por exemplo, se a pessoa se separa, cada um fica com a metade dos bens, tanto os que já tinha quando casou, quanto os que adquiriu depois. E existe o regime da separação de bens. Eu estou falando dos três principais, mas existem uhum. também outros. O da separação de bens acontece o seguinte. Quando a pessoa se separa, não comunica nada, nem o que tinha antes e nem o que o tinha depois. Então, o que, o que cada um comprou durante o casamento, a união estável, no regime da separação de bens, é de cada um. Não, não, cada um sai como entrou. É assim. Pois é, aí me gera uma dúvida. Eu fico perguntando, eu, eu dou meus pitacos aqui, porque eu quero saber bem explicadinho. Casaram com uma comunhão. Geraldo, como é? Uni é, o, é, o, é que, a comunhão Universal. É, comunhão Universal. Tá? Cada um fica com a sua parte. Não, tá? a Universal ou a separação? Não, a tá? Universal mistura tudo. Mistura todo, tudo. Racha tá? igualzinho. Qual bem? é que racha? Que cada um fica com a sua parte. Separação de bens. Separação de bens. Se durante o casamento eles compraram uma casa, tá? compraram uma casa lá de mil reais, aí. Cada um entrou com 500, como é que fica isso aí? Doutor? Bom, isso é muito bom. Para mim, o melhor regime de todos é esse da separação de bens. Esse exemplo que o Machado deu. Cada um entrou com 500 reais. Na hora que for fazer a escritura da casa, bota que cada um contribuiu com metade. Então, cada um tem metade daquela casa, mas já está na escritura do, do imóvel comprou. Se um, por exemplo, ó, um tem mais dinheiro que o outro, então comprou, um tem 80, deu 80% do dinheiro, o outro deu 20%. Coloca na escritura que 80% é daqui de um e 20% de outro. E assim tudo que eles quiserem fazer juntos. Então, eles podem, inclusi inclusive, aquele que tem mais dinheiro, se quiser, pode não, vou dar para ela, um, uhum. uma, ou é para ele, que depende de quem tem mais é. dinheiro. E bota, compra um apartamento, um, um carro, o que for, e bota no nome daquela pessoa, se quiser. Mas pode sempre fazer esse. Com Meu percentuais, ou, ou 10%, 50%, 20%. Claro. É, é, para mim, por isso que é o mais justo, eu acho. E, tu, e facilita na hora da separação. Mas tem mais um detalhe importante, se eu falei para vocês no divórcio, na separação. Na sucessão, na herança é totalmente diferente. Depois que se surgir a oportunidade, vou explicando. Mas... Não é igual ao divórcio. A, a, a partilha de bens é diferente. Ah, agora fiquei curioso, daqui a pouco está então, ouvindo para o doutor Ernesto explicar direitinho isso aí. É que tem algumas perguntas que chegaram para o telefone aqui, doutor Ernesto, já vou fazer. A primeira é do Leandro, que mora aqui no bairro Partenon. Ele pergunta o seguinte: Filha maior de 19 anos que está fazendo estágio e tem relacionamento estável, essa pergunta é mais de direito previdenciário. Tem direito à pensão alimentícia? Pensão alimentar. Ah, não, ela... não, não seria ah, se a pensão não, não, não alimentos. É, é. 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 Bom, nesse caso, se, ela, se o senhor parasse numa parte da pergunta, eu diria que não. Que sim, quer dizer, se ela tem 19 anos, não teria direito. Porém, fazendo estágio, ou seja, está estudando, está se preparando, está se qualificando, então ela ainda faria jus à pensão de alimentos. Pago pelo pai para ela. Mesmo tendo um relacionamento estável. Aí que vem. Aí que, aí que vem. Se ela tem um relacionamento estável, mas não é a casada, o que, é que o senhor vai ter que fazer? O senhor vai ter que provar que ela tem esse relacionamento estável. Porque ela vai, se ela quiser. Disputar na justiça e Que for muito importante para ela esses alimentos Ela vai poder alegar o que? Não, não é estável, é só um namoro Não é nada demais Mas se for provado que é um relacionamento estável No caso uma união estável E tem os mesmos uh, Direitos e obrigações de um casamento É caso de pedir uh, De poder parar de pagar a pensão Mas para parar de pagar o senhor tem que entrar Com uma ação de exoneração de alimentos Pedindo ao juiz, informando isso Provando isso e aí o senhor vai ter direito a, o juiz vai exonerar, vai, vai tirar esse peso do, dos alimentos do que o senhor não vai ter mais a, obrigação de pagar. Ah, o senhor Orlando que mora na cidade de Pelotas disse que em setembro minha sogra faleceu, a sogra do senhor Orlando. Ela era viúva. Minha esposa tem um irmão que mora na casa que pertencia à minha sogra. Queremos vender a casa, mas ele não concorda. E afirma que a casa foi doada para ele. Como não existe nenhum documento oficializando a doação, pergunto o que devemos fazer? Bom, uh, se não existe nenhum documento, então a casa não foi doada. Doar de boca uh, não é doar. Né? A doação exige uma série de, de medidas de cartório. Tem que ser... É, é muito criteriosa, burocrática e séria, né? A pessoa tem que provar que está lúcida. Várias coisas são exigidas para que essa doação seja levada a termo. E, tem que, e é tudo nada de boca, tudo por escrito registrado em cartório. Então, o que vocês têm que fazer? Nesse caso, né? Da, primeira coisa, se não foi aberto o inventário, imediatamente abriu o inventário. Né? E comunicar ao juiz, que vai estar lá, né? Que existe este bem, apresentar os documentos do bem, matrícula do imóvel, tudo isso. E também já podem, inclusive, se, ou no início ou até no decorrer do processo, dizer o seguinte: existe um ocupante lá dentro, que também é herdeiro, mas que não está pagando aluguéis, porque se ele está lá dentro, ele tem que pagar aluguel para o espólio, para ser é. dividido depois por todos os herdeiros, ele está usando o imóvel sozinho. Né? Então, ele vai ter que enquanto dura o inventário vai ter que pagar esses, esses aluguéis aos outros cerdeiros e se, ele, vai, vai ele vai ser oferecido para ele vai ser feita uma avaliação do imóvel do bem né? em igualdade de condições ele vai poder comprar se ele quiser então faça uma avaliação do imóvel e ofereçam para ele ah ele não quis comuniquem ao juiz que ele não quis o imóvel vai ser então posto à venda vendido para outra pessoa e o dinheiro vai ser dividido entre os herdeiros nas suas nas proporções que cada um faz direito. Os outros dois irmãos podem alugar para esse aí também, se podem quiser. alugar. Podem alugar, claro. podem alugar para ele, e aí ele vai pagar aluguel para os outros irmãos. Vamos dizer assim, se o aluguel fosse, por exemplo, três mil reais, e são três herdeiros, né, um está usando o imóvel. Então sobra ele, dois. sobra dois. Ele pagaria mil reais para cada um, porque o terceiro mil reais é dele mesmo vai pagar para ele mesmo. Né, se, é assim. se os outros concordarem. Tem uma pergunta por telefone aqui da dona Terezinha, que mora no bairro Restinga. Ela pergunta o seguinte, doutor Ernesto. Pessoa em processo de separação quer voltar a ter o nome de solteiro. O que ela perde? Perde algum bem? Ainda não fizeram a, a divisão de bens. E era uma união parcial. Olá, não perde absolutamente nada. Pode voltar para o seu nome de solteiro, já pode pedir, inclusive no início do processo, antes da partilha, porque isso aí é um direito que a senhora tem. Não precisa nem estar separada, pode, durante o casamento, oh, não quero mais ter o nome do marido, entra com uma ação, oh, quero voltar a ter o meu nome de solteiro, pode entrar. Uma ação separada, mas essa, esse de, da mudança de nome pode ser tratado dentro do processo de, de divórcio, de separação, né? não tem problema nenhum e não perde nenhum direito, não se preocupe. Tem um telespectador anônimo aqui, aqui que diz o seguinte: mu, mu, morei e cuidei da minha mãe nos últimos seis anos da vida dela. A casa onde morávamos é a doação do Estado. Meus irmãos querem vender a casa para dividir o dinheiro. Acontece que, segundo o CEIA, a casa não pode ser vendida, já que se trata de uma doação. Eu moro na casa e pergunto o que devo fazer. Boa noite. Bom, não é bem assim com a senhora não foi bem informada. Eu vou explicar como é que funciona. Essa, esse tipo de doação do Estado é muito comum em programas sociais, programas habitacionais, né, que em que o Estado dá um exemplo, não é esse exemplo, mas por exemplo minha casa, minha vida, em que tem ou o preço mais favorecido ou em alguns casos fazem, fazem doação. Quando o Estado faz essa doação, tem que olhar direitinho como está no contrato de doação, no, no, no termo de doação, melhor dizendo. Se tem uma cláusula de reversibilidade, ou seja, é, ele pode ser revertida essa doação em caso de morte de quem recebeu. Então, por exemplo, se o seu, sua mãe recebeu essa casa e se tiver essa cláusula de reversibilidade, voltaria para o Estado, não ficaria nem para a senhora, nem para os seus irmãos. Volta para o Estado e o Estado daí pode dar para outra pessoa que ele achar por bem. Se não tiver essa cláusula de reversibilidade, foi, doa, foi doada para sua mãe e é dela. Né? E ela, e por sim, vai entrar no inventário vai entrar na herança. Né? E. Por mais que a senhora tenha se dedicado à sua mãe, por mais que a senhora tenha cuidado da sua mãe, a senhora não tem direito na herança a mais ou a menos do que os seus irmãos. Isso aí não faz diferença alguma para fins de herança. Então, os seus irmãos têm o direito, os outros herdeiros, né, têm o direito de reivindicar esse bem em igualdade com a senhora. Vai ser dividido igualmente. Eles podem se impedir para vender para a senhora sair. Tem uma telespectadora que nos manda um, que telefona para cá e diz o seguinte. Ela não quer se identificar também. A esposa do meu atual marido faleceu e ainda não foi feito inventário. Como fica a herança? Eles tiveram apenas um filho. Qual a divisão? A, a ex-esposa do marido dela faleceu. A esposa do meu atual marido é. Então, né? É então a ex-esposa ex do marido dela, claro. É, tá. Então, bom, ela faleceu. Se ela, ela era ex, então ela já tinha se separado dele. Né? Ele não tem mais uh, direito a nada, a não ser que não tenha sido feita ainda a partilha dos bens por ocasião do divórcio, do divórcio dele. Se por ocasião do divórcio não foi feita a partilha, ele ainda tem direito à meação, mas relativo ao divórcio. Em relação ao falecimento dela, se já tivesse sido feito a partilha dos bens lá atrás do divórcio, ele não tem direito a mais nada, porque ele já é separado dela. Com então, a morte encerra todo o vínculo patrimonial. Tem uma telespectadora que também pede para não ser identificada. As pessoas que telefonam para cá normalmente pedem, né, ficam lá registrados, o nome fica registrado, mas pede para que não nome não seja dito no ar. Então ela diz o seguinte: somos em três herdeiros. Faz um ano foi encaminhado o um inventário. Só que um herdeiro não comparece para concluir o mesmo. E ela quer saber o que, que eles fazem. Dos três herdeiros, um não aparece nunca lá para bom para o inventário. Bom, ele, ele não ele aparecendo ou não não interessa. A única coisa que ele tem que ser se, se ele tem endereço certo e o juiz já foi citado no início do processo, já tem conhecimento que aquele processo existe e não quiser se manifestar depois, o problema é dele, porque o, o importante de um processo é quando é, é o início. Então, se as, todos os herdeiros foram citados, todos já têm ciência que aqui, que está acontecendo. Se quiserem ficar quietos e não se manifestar quando o juiz mandar fazer alguma atitude, o problema é dessa pessoa, porque é aquele que encala, consente. O silêncio pressupõe a aceitação de qualquer coisa. Então é importante que o inventariante vai cumprir todos os prazos, perguntar se todos estão de acordo, mas se as pessoas ficarem quietas, é porque estão de acordo. O mesmo acontece com o seu irmão. F vá tocando o inventário, vão faz vá fazendo a partilha, vai fazendo as distribuições. O juiz vai perguntar para todo mundo dentro do processo, estão de acordo, estão de acordo. Se a pessoa ficar quieta é porque está, e se o seu irmão está quieto, é aí o problema é dele, ele está aceitando. A ver que ele não quer nada também, né? Também. Sei lá. Tem o senhor Pedro que mora no bairro Sarandia. Ele está em processo de divórcio e diz que tem três filhos maiores. Ele quer saber o que cada um dos filhos tem direito, é, porque eles são casados no regime parcial de bens. E eles só têm uma casa que fica para o inventário. Que fica para o inventário? Não, fica. É, é uma divisão. É, é um divórcio. É um divórcio. Eles estão se divorciando e tá. têm uma casa. Tá. Bom, os filhos não têm direito a nada. Isso aí não, não interessa aos filhos. Essa casa é do casal. Então, se ela foi adquirida na constância do casamento, no um regime parcial de bens, é metade para o homem, metade para a mulher. Cada um fica com a metade. Os filhos terão direito, no futuro, se ainda existir a casa, a herança deles. Mas talvez a casa já tenha sido vendida, ou não tenha mais patrimônio. Então, hoje, os filhos não têm direito a absolutamente nada. E se eles são maiores de idade, nem a pensão alimentícia uh, precisam também. Tem a pergunta aqui do Jorge Antônio que mora no, na cidade de Porto Alegre, mora aqui conosco. Meu pai faleceu faz seis anos. No mês passado minha mãe também faleceu. Não tenho irmãos, nem avós e nem tios. Meus pais não deixaram testamento, mas adquiriram três imóveis. Gostaria de saber o que devo fazer para me habilitar na herança. Bom, tu és filho único, então é tudo teu, só teu, né? não tem mais ninguém para dividir tu tens que procurar um advogado e ingressar com a ação de inventário. Olha, eu meu pai faleceu, minha mãe também. apresenta a documentação do falecimento deles, né? Ou, ou apresenta uh, os bens que eles tinham, vai, vai vão pedir contas, essas coisas todas. Né? inclusive tu não precisas uh, nem fazer ser judicial. Se tu já fores maior de idade, né? uh, vai num cartório e faça é muito mais rápido muito mais simples muito mais barato a única coisa que vai ter que fazer pagar os impostos mas de qualquer forma teria que pagar seja judicial seja essa judicial os impostos sempre tem que pagar né? então é isso aí é, ingresse com ou judicial ou essa judicial que tu achares melhor procurando um advogado e ver qual é a melhor opção né, que ele acha melhor e é rapidinho isso aí porque pelo princípio do, da Césine, que quer dizer princípio do encaminhamento em francês no momento, no, quando teu pai e tua mãe faleceram, no exato momento que faleceram, já passou para ti o bem. Só agora, a única coisa que tu vai fazer é regularizar, formalizar no cartório os imóveis, essas coisas assim, no banco, o dinheiro que tiver. Né? Mas já é tudo teu. Só vai lá e formaliza. A Dona Alice mora no bairro Lindóia. Ela diz o seguinte: meu irmão faleceu e minha cunhada ficou morando em uma casa que era da minha mãe pois eles moraram mais de 30 anos na casa ela pode se recusar a sair para que a casa seja vendida bom uh, se a, a, não se a casa não pertencer a ela não ela não pode ela pertence à casa pertence pertencia à mãe do do, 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 do falecido marido dela né? não ela se ela se recusar entre na justiça mostrem para o juiz que ela está ocupando irregularmente esse imóvel e o juiz vai determinar que ela saia, inclusive usando, se for necessário, até a força policial né, vai ser usada. Não esquece de me mandar o nome da pessoa que, que telefonou para cá e faz uso da caneca, tá bom, Isabel? É, a última pergunta do programa, doutora Nessa, a dona Juliana de Canoas, que meu marido tem uma filha de 18 anos do primeiro casamento, ela já é, já é casada e tem um filho de um ano e meio, meu marido segue pagando pensão para ela e gostaria de saber se ele tem obrigação de seguir pagando. Bom, uh, a obrigação persiste enquanto que, a lei, a lei, uh, enquanto que o juiz diz que tem que pagar. Ele não precisará mais pagar no momento que ele, e ele já pode fazer isso, entrar com uma ação de exoneração de alimentos, que quer dizer não quero mais pagar, Dizendo para o juiz, olha, seu juiz, além de ser maior de idade, ela já está casada e com filho. E isso é uma das causas legais de extinção do pagamento de alimentos para os filhos. Entre com uma, Ele não pode pagar, parar de pagar por conta própria. Ele tem que informar isso para o juiz e o juiz vai aí sim cancelar isso aí. Mas entre, procure um advogado ou a defensoria pública e entre com essa ação de exoneração de alimentos. É... Nós temos um minuto e meio, doutor, doutor Fernando. Agora um. E não tem o nome ainda aqui da pessoa que telefonou para cá, esqueceu de mandar. Bom. Fica para a próxima. T Terezinha Almeida do bairro Restinga, foi a primeira que telefonou, está me informando aqui, Isabel. Então a dona Terezinha Almeida, do bairro Restinga, terá que passar durante a semana aqui no nosso departamento de marketing e retirar a caneca que foi gentilmente cedida e doada pelo doutor Ernesto Neto. Tá bom? Doutora então, Ernesto, muito obrigado pela sua participação Muito aqui no obrigado programa machado. mais uma vez. Tá? E lembrando a vocês que esse programa será repetido às 7 horas da manhã amanhã. E amanhã às seis e meia da tarde eu estarei aqui novamente para falar de direito previdenciário. Comigo estará o Dr. Luiz Gustavo Ferreira Ramos. A todos vocês muito obrigado, muito boa noite e até lá.